O movimento, que se iniciou como um motim militar em Bamako, capital do Mali, se expandiu e se transformou em um golpe de Estado nesta terça-feira. Depois de deixarem o quartel de Kati, oficiais de baixa patente do país africano capturaram o presidente Ibrahim Keita e o primeiro-ministro Boubou Cissé, segundo um porta-voz dos insurgentes. As duas autoridades máximas de Mali, que eram apoiadas pela ex-colonizadora França, estão ausentes o dia todo, o que sugere a procedência da informação. A aparente vitória do golpe animou parte da população, que saiu às ruas para celebrar o acontecimento junto de veículos militares. Em um primeiro momento, não há registro de grandes confrontos ou de derramamento de sangue.